De acordo com o portal TV Foco, Renata Vasconcelos e William Bonner têm mostrado que a parceria em frente às câmeras é muito maior do que se imagina. Os jornalistas da Globo usaram espaços públicos para se declararem uns aos outros nos últimos meses, como aconteceu no aniversário do âncora do Jornal Nacional e no Prêmio Melhores do Ano. No dia 16 de novembro, Renata Vasconcelos rasgou elogios ao parceiro de bancada no dia do aniversário de 58 anos dele. A famosa publicou uma imagem no Instagram ao lado do profissional e celebrou mais um ano de vida ao lado de quem ela considera um verdadeiro mentor na carreira. Homem de caráter e coragem, passional, justo, extremamente comprometido com o que faz e generoso. Um homem bom, avaliou a jornalista, que costuma ser mais discreta e pouco emotiva nas redes sociais. Os dois, que trabalham juntos há 7 anos, também foram colocados à prova no Prêmio Melhores do Ano. Do Domingão com Hulk, que conta com a votação do público para premiar os maiores profissionais do ano. No dia 2 de janeiro, Luciano Hulk revelou quem foi o vitorioso do Prêmio de Melhor Jornalismo. Renata Vasconcelos foi reconhecida pelo público como a melhor, em uma disputa contra o próprio William Bonner e Maju Coutinho. A profissional se emocionou, chorou e agradeceu demais a parceria com o veterano, que também não escondeu a comoção de ver o reconhecimento da colega.